Eu vou preparar uma polenta para o almoço e eu vou estar dividindo com vocês a nossa receita, né? Então, tem uns produtos aqui da roça. Mostra aqui. A minha polenta, ela tem um diferencial. Ela é feita com leite, né? Tá aqui os produtos. A banha, o alho, cebola, açúcar, orégano, manjericão. Fresquinho que eu trouxe da roça. E vou fazer um molho, que a gente come com molho, com os tomatinhos da roça, ó, pra vocês verem, né? Aqueles que eu mostro pra vocês no vídeo, né? E já tá limpinho, prontinho, lavadinho, é só bater. Então eu vou mostrar pra vocês primeiro o molho, como que a gente faz o molho. Já tá aqui a panela esquentando, e hoje a gente vai usar o liquidificador, né? Vai com a mão mesmo. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu bato meu tomate sem água. Primeiro eu bato um pouquinho, inteirinho, para fazer um caldinho. Vou bater um pouquinho, vou estar colocando mais um pouquinho, que assim não precisa colocar água, porque o tomate ele já tem bastante líquido, né? Então, só depois ele dá um molho ralo e ele demora pra tá engrossando, né? Apurando. Oh. Já bateu, já tem um bom começo aqui. Agora a gente vai estar colocando mais. Pode abusar também, né, filha? Ah, devagarzinho, né? Aos poucos. São coisas, são técnicas que a gente vai aprendendo com a vida, né? No dia a dia, né, mãe? Isso, né? Não precisa bater muito, porque são coisa fresca, né? Então minha panela já tá aqui. Eu vou tirar o protetor. Eu já tinha deixado ela esquentando com um pouquinho de banha, porque as panelas não pode deixar ela sem proteção nenhuma, né? Senão ela, quando é alumínio, ele estufa, ou pra baixo ou pra cima. E esse tipo também não pode, né? Então a gente vai começar o nosso tempero aqui, né? Registro. Eu já bati um copo, já vou refogando aqui, depois eu bato outra parte. Alho e sal. Isso. Meu pote querido já tá aqui. Então hoje a receita é uma polenta com molho de tomate da roça. Da roça. Não pode mexer muito, né? Não esfria, né? Isso. Mas já tá. É que eu não pude estar deixando ela esquentando igual a panela de ferro, porque por causa do material dela, né? Não é tão resistente igual a de ferro, né? Mas tá. Fogão de lenha, bem devagar. Vamos deixando ele, né? Hoje aqui, né? Em Campos tá frio, né? Chovendo, tá um dia chuvoso, então combina com a polenta, né? Então hoje vamos fazer a nossa polenta. Uma refeição quente. Que a Júlia adora, né? E opa! Aqui dentro tá quentinho, porque o fogão tá cedo, tudo a porta fechada. Mas lá fora tá chuvinha, tá frio, né? Então uma polenta casa bem pro dia de hoje. E cada um tem um diferencial da sua polenta, né? Cada um tem o seu jeito. Aqui eu tenho uma cabeça de cebola grande, picada, né? Picadinha. A base dos temperos da Dona Zilda geralmente é bem parecida, né, mãe? Sempre alho, sal, cebola. É banha, sal com alho e a cebola. Cebola esfria, né? Eu já vou estar colocando, eu gosto de colocar o manjericão já aqui pra... Ah, ele já vai soltando o gosto, né? É, pra ir fritando, ele dá outro sabor, né? Manjericão da roça, né? Coisa bastante linda, né? Manjericão. Eu já vou colocar aqui também o orégano, né? Aqui tem uma colher. Agora tem que deixar no chá bem. O ovo tá quente, tá bom, mas é a cebola que esfria, né? Cheirinho de pizza. Orégano, manjericão. Eu gosto sempre de estar fritando o manjericão aqui junto, né? Bastante cebola também. Deu uma esfriadinha. Bem, e não, e também o manjericão, né, mãe? O manjericão é bastante. Mas tá fritando, né? Como diz a Dona Zilda, né? O processo lento que dá sabor às coisas, isso, né? Não é apressado, né? Não é. As coisas apressadas não tem sabor, né? A gente vai estar cozinhando bastante, vamos receber visita, né? Sim. Minha irmã vai estar vindo. Já, fechou bem? Já, fechou bem? Deixa eu colocar. Poucas vezes, porque o barulhinho que tá bonito, ó. Nosso molho, nosso tomate batidinho, ó, pra vocês verem. Não tem necessidade de colocar água antes, né? Já fica bem líquido, já. Fica, porque o tomate, a base dele é água, né? Ó, eu vou deixar, um caldinho aqui no fundo, ó lá, pra tá batendo mais. Deixa eu ver se não tem nenhuma sobrinha de água aqui. Ó, tem um pouquinho. Deixa eu deixar esse leite aqui pra ele descascando, né? Aqui tem... Ah, sabe o que eu aprendi? Que aquela... Acabou de cair aqui. Aquele tomatinho lá da roça que a gente fala que é coxinha, não é coxinha, é pera. Ah. Uma seguidora falou, é tomatinho e pera, né? Muito bem. É, eu peguei só os bem madurinhos pra estar usando hoje. Trouxe bastante ontem. Caiu um verdinho. Não, pode ir. Tá. Esse aqui não tá ruim, não. É que eu cortei. Opa! Ele tinha um defeitinho, eu cortei, né? Entendi. Isso. Vamos organizando a pia pra não ficar bagunça. Achei mais um perdido aqui. Um copão. Vou na outra parte. Esse molho que a gente vai estar fazendo hoje, a gente depois, o que não usar tudo hoje, a gente congela. E como eu já faço vários vezes, e vou usando, que a gente vai fazer uma panqueca muito boa também, né, filha? Sim. Né? Então vamos pôr aqui agora. Então aqui, cada um vai fazendo, eu estou fazendo bastante molho, porque a gente já está fazendo mesmo, né? Mas cada um faça aí a sua quantia que vai usar. Ó, que medida, gente! Não diz, a Dona Zilda conhece as suas panelas, né? E esse fundinho agora que sobra aí, mas só não põe um pouquinho de água só pra poder... Com certeza, filho. O liquidificador? Você acha que não? Eu aproveito tudo, né? Uma aguinha quentinha. agora nesse molho que ele vai uma colher boa de açúcar. Pra que serve o açúcar aí, mãe? Não, eu vou colocar até duas, porque é bastante molho, né? É. Ó, 2 colheres de açúcar e o sal. O sal eu vou colocar, né? A gosto também, porque no meu sal com alho aqui embaixo já tem sal, né? Bonito de ver se uma coisa assim. Dona Zilda, de um certo tempo pra cá, assim, ela não consegue comer mais molho de, latinha. Pra mim latinha, de saquinho? De saquinho. Pra mim tem que ser isso, né? Tem que, né? E não sou de usar colorau também, não. Sei que colorau tem suas propriedades, tem suas, né, coisas boas, né? Agora o açafrão a gente usa. O açafrão é um anti-inflamatório, né? Natural. O gengibre também, né? São coisas boas. Eu acho que eu já mexi bem. A gente vai deixar apurar esse molho. Próximo passo. Agora a gente vai fazer... Vou deixar isso aqui. Vamos fechar. Eu vou tirar... Não ficou bem fechado, mãe. Hoje vamos fechar. Eu vou tirar a outra parte aqui, que hoje a gente vai usar fogão por inteiro. E vamos fazer a nossa polenta. Vamos deixar ela esquentar um pouquinho? Sim, tá frio, sim. Tá? Porque a panela tá fria ainda. Então tá bom. A panela já tá quente. E a polenta da Dona Zilda é temperada. Né? Não é essa coisa, não. Não, porque os antigos, a minha sogra, eles não temperavam, era só cobaia e água. Né? Opa! Olha que beleza! Quando esquenta, esquenta não, né? Panela de ferro, maravilha. Agora eu vou tirar ele fora um pouquinho. Eu vou colocar uma parte do leite. Esse leite tá quente ou tá frio? Tá morno. Tá. Sabe por quê? Eu coloco fubá direto, ó. Aqui eu tenho 4 xícaras de fubá rasa. Que é pra 2 famílias, né, filho? É. E assim, quando... A gente faz a polenta, até a polenta a gente divide com a família, né? Daí eu mexo ela aqui fora, ó, tá vendo? Pra não empelotar. Isso. Uhum. Pra não usar fuê. Ó, a quentura da panela já, tá vendo? A questão do leite, eu aprendi com a portuguesa e adotei isso pra mim, porque você tá comendo um alimento enriquecido, né? Eu gosto de enriquecer meus... Esse processo todo vai fora. Uhum. Agora eu coloco ela pro fogo. Tá um quentinho, quentinho, né? Vai pro fogo. Vou pôr um salzinho a gosto. Né? Cada um a sua temperatura que possa estar, né, usando, né? Temperatura? Não, olha como é que tá ficando bonita. Só não ferveu ainda, porque aqui tem quase 3 litros de suco, né? De polpa de tomate. No outro vídeo, você também falou de temperatura na hora do... É assim, na hora de dosar o tempero. É que tempero, temperatura, né? É porque assim, cada um tem o seu limite de sal, né, filha? Sim. Né? Aí pra vocês verem, não envelota, ó, tá vendo? Esse é um fubá aqui da nossa região, né? Da região de São Bento. O da Rosana é muito bom, só que a gente mora longe e às vezes não dá tempo de estar indo pegar, né? Aí esse tempo de cozimento, quanto tempo mais ou menos, mãe? Depois que ele ferve todo esse leite aqui, sabe? Caldo, depois começou a ferver, de 15 a 20 minutos, né? Depois dele soltar da panela. Porque o fubá, quando ele não é bem cozido, ele fica com gosto cru, né? Gosto amarguinho. Amarguinho, né? É isso, gosto amarguinho. Oh, fugiu o quê? E eu não gosto, eu gosto dele bem cozidinho, né? Então a gente volta daqui a pouquinho com ele um pouquinho mais cru. Isso, mais adiantado. Então nós aqui, né? Mexendo, mexendo. Tem que cozinhar muito bem. Ó, já tá começando a soltar, né? Tá aqui, depois que começou a ferver bem, né? Encorpado assim, né? Tá uns 15 minutos. Foi mais leite, né? Foi. É que durante o processo do cozimento a gente vai vendo quanto que precisa, né? Isso, e cada um gosta de um jeito, né? Mas tem gente que gosta polenta mole, né? Gosta de dura. Mas mesmo assim foi mais leite, né? Voltando aqui, eu passei ela na parte da frente do fogão, que é mais, não é tão quente, que a polenta, depois que chega nesse ponto, a gente tem que deixar em fogo mais baixo e cozinhando bem, né? Pra ela não ficar amarga, ó. Cada um na sua espessura aí, né? Que depois que ela esfria, ela encorpa, ela fica durinha, né? Deixa eu ver como é que tá de... Tá boa? Tá boa? Tá boa também. 20 minutos aqui, ó. Né? Falando braço, né? Não, braço não, braço é tranquilo. Você tem que parar. Não, mas tem que ter firmeza, né, mãe? Não... Foi que tá nessa fase que você não pode ficar mexendo muito. Você tem que deixar ela cozinhando lentamente aí, né? É que a gente fala o processo. Ó o nosso molho, ó. Olha que riqueza. Um bufa de lá, outro bufa daqui. É. Agora a gente vai tirar esse aqui. Vamos colocar aqui na nossa travessa para esfriar. Tampa aqui. Eu não vou revirar porque a panela é pesada. Então eu vou estar tirando com uma colher, né? Para estar esfriando. Eu falo que o fubá é um alimento abençoado que Deus deixou, né, filha? Porque sustenta, é bem versátil, dá pra fazer tanta coisa com fubá. Nossa, né? eu amo, né? Quanta coisa a gente faz com fubá. A broa, o bolão, muita coisa, né? Na hora que agora eu não veio mais, né? Mas o bolo de vários jeitos, a broa, né? Um alimento rico, né? Antigamente, quando nós era criançadinha, nós fomos sustentados com uma madeira de mingau de fubá. É mesmo? É, não era farinha láctea, essas coisas que dá agora no mucilon, era mingau de fubá, né? O alimento da terra, né? Era um alimento fácil, né? Pra nós da roça e que sustentava a criançada. Eram os irmãos, né, mãe? Então tinha que ter coisa que rendesse. Os irmãos, né? Tinha que ter um alimento forte pra sustentar, senão ficava chorando, né, filha? Né? Olha. A gente quer Nutella, né? Ó. Um filho só, né, mãe? A gente foi criada assim, mingau de fubá. E a criançadinha gorda, forte, não tinha nem não ficava nem doente, filha, né? Graças a Deus. Então, né? Hoje em dia, 1, 2 já tá difícil, né? A nossa panela de ferro, você pode raspar sem preocupação, né, filho? Porque Ainda tem uma pegadinha aí no fundo. Mas, aí, ó, mostra pra turma que foi bem cozidinho mesmo, assim, até grudar, né? Que a gente não tá fazendo só pra mostrar, a gente tá fazendo do jeito que a gente consome. Essa é a nossa realidade, né, filha? Alimento rico que Deus deixou, né? Mas é isso, agora a gente vai... Depois a gente vai aproveitar essa aqui, vou raspar ela ainda, né? Alguém ainda vai comer ela, né, filha? Eu vou deixar aqui na pia, pra dar uma esfriadinha, encorpadinha, né? Eu vou tá ficando esse cheiro verde agora. Enquanto isso, saiu um molho, né? Ó, tá vermelhinho, tá encorpado. Pode deixar sem tanto pra reduzir, né? Isso, agora pode, agora já, né? Vou mostrar pra vocês, ó, pra vocês. Como não preciso colocar água, pra vocês verem, gente, né? Ah, tá. Sabe uma coisa que a gente costuma fazer também, no meu caso hoje? A gente rala a cenoura, né? Rala a cenoura naquele... Rala mais grossinho. E eu também, viu, mãe? Também. Coloca aqui para enriquecer o molho da criançada. Quando a gente faz o almôndega, né? A gente coloca, daí não tá comendo só a carne e o molho, tá comendo a cenoura, né? E eu aprendi também com a minha amiga, a Lúcia Yocota, num projeto social que a gente participou. E teve um dia que era a festa de Natal das famílias carentes que a gente atendia lá nesse projeto. Então, assim, uma festa para 200 pessoas, haja molho, né? O que eu aprendi com a Luz foi isso. Pegou o molho e depois você rala a cenoura, aí coloca, ele engrossa e dá cor, e aumenta, né? Ele cresce. Além de as pessoas estar recebendo um alimento enriquecido, e ele ajuda a engrossar, né? E dá rendimento no molho, né? É isso. Muito bem. Já que nós voltamos para experimentar a nossa... A gente vai deixar aberto agora para ele perder líquido. Olha lá como já perdeu bastante, ó, né? Já perdeu os 2 dedos já de líquido. Mas é isso. Então, finalizando aqui a nossa polenta. Nosso molho já tá bom, né? Olha pra vocês verem que riqueza, gente, né? Sem um pingo de água, é só polpa de tomate, né? E meus matinhos, abençoado. Que nesse caso? É o manjericão, o orégano, né? E depois vai o cheiro verde. Isso. Opa, vou tirar um matão muito grande aqui. Né, Júlia? Uhum. A Júlia já tá aqui. A Júlia adora polenta. Né, Júlia? Uhum. Quando eu falo... Vai lá, sente o cheirinho. Vê se tá bom o cheirinho, Júlia, lá pertinho. Vem sentir. Pode chegar perto. Tá, nem dá pra sentir o cheiro, mas... Tá uma delícia, né? Ó, é que eu não consigo, entende? É que tá quente, tá o vapor muito quente, né? Vamos fazer uma foto primeiro, depois a gente... Tá, né? Então hoje foi o nosso molho, né? E a nossa polenta, né? Agora a gente vai... A Júlia vai estar experimentando... Dá o prato lá pra nós, Júlia. A Júlia experimentar a nossa polenta. A minha degustadora predileta de polenta. Né? Oficial. É. Né, Júlia? Eu tô falando polenta em voz baixa. Ô, Júlia, pode colocar. Mas a avó tá colocando muito pouco. Não, tá colocando muito, avó. Ih. Ela é criança, avó. Uhum. Mas a vovó sabe que você gosta, vou colocar mais um pouquinho de depois molho. Ela repete, né, Júlia? Né? Eu repeto porque tá muito bom. É muito bom, né, Júlia? Ô, Júlia, então vamos pôr aqui na mesa pra Júlia. Vamos tirar, como que chama o seu diamante? Que claramente eu acho que vocês já viram no outro dia quando eu tiro. Então senta pra você provar, viu? A polenta tá fria, só o molho que tá quente. Mas agora você vai ver aí como que tá, se dá pra provar. Tá? Eu vou provar a polenta, daí eu... Pega nesse cantinho. Isso. É difícil? Tá difícil, Júlia? Você quer uma faca? Não, não precisa. Que tá difícil, tá? Vai, gente. Vai uma faquinha pequena. Ela conseguiu, vovó. Ela já conseguiu. Conseguiu. Muito bem. Tudo isso foi uma garfada imensa, né, Júlia? É uma delícia. Ah, que bom. Então tá bom. Então vamos finalizar aqui, filho. Então hoje foi essa a nossa prato do dia, nossa receita, né? O molho e a polenta com o molho da roça. Então é isso, meu povo. Muito obrigado pela atenção, mais uma vez pela mensagem de carinho. Eu vejo tanta mensagem de carinho que enriquece a gente, que a gente fica animado para estar fazendo e estar postando mais vídeos para vocês, tá bom? Então até a próxima receita e fique com Deus!